Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Factory Tal. Na nossa cidadezinha aqui, tá tudo indo tranquilo, tá tudo indo bem, né? Só que a gente tem um probleminha. A gente tá com um déficit aí de moeda amarela, né? Tipo, a gente não tá conseguindo manter essa produção aí de moeda amarela. Isso aí acaba complicando a gente, principalmente na parte de remover árvores, né, do reflorestador, porque ele gasta uma moeda amarela para cada remoção de árvore, né? Tá vendo aqui? Ele gasta uma moeda amarela para cada árvore que ele retira. Então a gente acaba tendo esse pequeno déficit aí. Mas como é que a gente resolve isso facilmente? Eu acredito que nessa atualização que tá agora, a melhor maneira seja o pão. Tá, então o que eu vou fazer? Como eu fiz aqui aquele celeiro lá para começar a armazenar fertilizante, então agora a gente já pode criar nossos próprios terrenos de cultivo aqui. Cada terreno vai gastar 10. Tá, então eu vou colocar aqui uns terrenos de cultivo aqui. Foi todo o dinheiro. E depois a gente vai começar a plantar o trigo aqui nessa área aqui. Tá, conforme o dinheiro for entrando, a gente vai plantando. É porque ele vai em sequência, né? Enquanto vai aumentando ali a quantidade, o que que eu vou fazer? Eu vou preparar aqui a padaria, né? Porque o trigo, né, o pão para fazer precisa de farinha. Então vamos preparar aqui nossa... Isso aqui é só uma preparação para manter as moedas amarelas sempre altas, tá? Porque se a gente ficar nesse déficit aqui de moeda amarela o tempo inteiro, não é bom para a colônia. Deixa eu ver aqui... A gente precisa de edifícios... Cadê? Cozinha. Vou colocar a cozinha já aqui, ó. Pronto. Ela vai preparar pão. Para fazer pão precisa de duas farinhas e uma lenha, né? A madeira gera duas foguinho, né? O fertilizante gera um foguinho, a madeira gera dois foguinhos, o carvão gera quatro foguinhos e o magma gera oito foguinhos, tá? Então no caso aqui a gente vai usar a madeira, tá? Ela supre muito bem essa necessidade aqui inicial aqui, tá? Então vamos deixar fabricando pão. Só que eu vou fazer uma alteração nessa calha aqui, ó. Deixa eu apertar o Q aqui para copiar. Vou deletar isso aqui. Vou colocar para entrar direto aqui. E quando encher, curva para cá. E para cá. Espera aí que deu ruim aqui. Curva para cá. E linha reta. Então o primeiro vai passar em linha reta, né, a farinha. Quando encher aqui de farinha, a farinha cai de novo nessa calha aqui. E volta tudo ao normal. Beleza. O pão, ele não sai daqui com calhas, né? A calha só movimenta recursos brutos e poucos recursos refinados, né? No caso, a farinha, ela movimenta porque é em saca, né? A farinha. Mas, basicamente, são recursos brutos que vêm por aqui. O que que eu vou fazer além disso aqui também? Eu vou puxar essa calha aqui para entrar... Aqui. Eu odeio isso. Para entrar aqui, tá? E depois que encher ali, ela volta para cá. Espera aí. Assim. Só que aqui deu meio errado, né? Tem que fazer isso aqui, ó. Quando encher, vira pra cá. Por quê? Porque eu vou começar a produzir aqui também o suco. Aqui, ó, sumo de frutas. Muito bom. Olha lá, vai começar a produção. Sumo de fruta só vai fruta mesmo, tá? Mais nada. Beleza. Só que agora, como eu falei, eu não posso tirar daqui com calhas, né? Tem que sair daqui com as esteiras. Então vamos puxar a esteira para cá. Eu acho que na realidade eu vou colocar duas esteiras para não prejudicar a produção. Tirar isso aqui. E tira isso aqui. Isso, vou colocar duas esteiras. Vou colocar uma esteira aqui e aqui. E vou colocar outra esteira aqui e aqui.
Ó, já tô começando a entrar aqui mais dinheiro. Então vamos já plantar para começar a preparar já para o próximo trigo. E já vou colocar mais locais de plantio. Tá começando a subir minha moeda amarela de novo. Mais terreno de cultivo. Aqui. Pronto, acabou o dinheiro. Vamos continuar aqui essa parte. Por que que eu fiz duas? Porque pode ser que dê uma travada às vezes. Então eu coloquei duas porque essa esteira aqui, ela é meio lentinha, tá? Vamos lá, então deixa eu plugar isso aqui, tá? Olha lá. Quando encher lá de maçã, a maçã entra aqui e passa a ser um recurso também utilizável para lá. Por enquanto, ela tá fazendo sumo de fruta. No episódio passado, a gente chegou a pesquisar a parte da forja, eu acho. Então, tem que começar a produzir as placas de ferro que é necessário para a próxima atualização. Precisa de 40 placas de ferro. Antes, deixa eu dar uma olhada aqui na próxima pesquisa. Eu acho que vai ser maquinaria mesmo. Maquinaria. Só que aqui tá difícil de produzir papel suficiente, né? Deixa eu ver, eu acho que eu vou fazer mais um desse. E mais um desse. Olha a minha moeda vermelha agora. Ah, amarela, quer dizer. Colocar mais aqui. Essa plantação de trigo aqui tem que ser boa. Como eu falei, eu vou evitar ficar movimentando muito terreno, tá? Aí, beleza. Agora é só esperar entrar o dinheiro para plantar. Papel. Papel. Deixa eu ver o que eu posso aprontar aqui agora para trazer a madeira para cá. Eu vou colocar um reflorestador aqui. Ele vai colher madeira. Ele vai entregar essa madeira. Aqui. Opa. Vai entregar essa madeira aqui, vai começar a fabricar papel. E eu preciso entregar essa madeira aqui também. O problema é que eu tenho que tirar daqui e trazer para cá o papel. Então eu vou fazer o seguinte. Eu vou mandar madeira para cá também. Quando encher aqui, vou colocar mais gente para trabalhar aqui dentro. Tem pouco. Produção de papel. Vou aumentar aqui também a produção de papel. Isso aqui é para acelerar a pesquisa, tá? E aqui também, mais 5 pessoas. E aqui eu vou fazer o seguinte. A maneira mais fácil de fazer, opa, de fazer uma rampa é você já determinar a altura, tá? Então o que que você faz? Por exemplo, eu quero passar uma rampa por aqui por cima para passar os recursos por aqui. Então eu venho aqui, pego o pilar aqui, ó, de madeira, faço ele com acho que 2 de altura, acho que é o suficiente. Pego aqui agora a esteira e eu acho que essa altura dá. Não, não deu. Tem que ser mais 1 de altura. Acho que deu sim aqui, tava. Não, deu sim. É que travou mesmo porque tá ao contrário ali, né? E agora eu faço isso aqui, ó. Pra trazer o material. Vou ter que trazer pra cá, não vai ter jeito. Pra cá. Tem que inverter essa esteira, né? Ela tem que trazer pra cá, lá. Só construir de volta por cima. E aqui. Uma esteira pra cá. Tá, então agora deixa eu dar um BG aqui, um agarrador para você e um agarrador para você. Pronto. Aí, ó. Agora tem papel aqui. Vamos tirar esse povo trabalhando tudo aqui, que tá desnecessário, né? Esse povo aqui já não precisa mais deles.
Pode tirar tudo, eles podem tudo ir para dentro do negocinho ali para trabalhar. Isso aqui é uma árvore. Se eu tirar essa árvore daqui, eu posso ainda puxar uma calha para cá, ó. E aí só esse reflorestador aqui consegue alimentar tudo. Lembrando que tem prioridade, né? E para cá. E aqui eu coloco uma esteira aqui. Pronto, agora eu tenho uma ótima produção de papel. Faltou o agarrador ali, ó. Opa! Aí, pronto. Agora tá. A produção tá boa. Deixa eu aumentar a quantidade de gente aqui na escola. E vamos aumentar a produção de trigo aqui. Tá, para plantar você tem esse esqueminha aqui do lado aqui, ó. Se você usar o Page Up, você consegue aumentar o tamanho do lugar onde você vai plantar, ó. Tá? Então, ó lá, se tiver terreno para plantar, ó. Só que eu não tenho recursos, né? Não tenho recurso no momento. Se eu tivesse dinheiro para plantar em tudo, eu conseguiria. Antigamente você só precisava ter o que você queria plantar no armazém, tá? Agora é que precisa de dinheiro para plantar. Acabou o dinheiro. Falta lenha aqui. Ó, farinha já tá no esquema já. Só falta lenha. Então o que eu vou fazer? Eu vou só por enquanto, eu vou colocar um trabalhador aqui. Só entrar o dinheiro, né? Espera aí que vai entrar. Assim que entrar o suco ali. Aí. Acho que um só é o suficiente, porque cada lenha vale dois foguinhos. Pra eu começar a produzir o pão. Aí na hora que eu começar a produzir o pão, aí sim, aí vai estourar agora. As moedas amarelas vai começar a subir pra valer. Ó, o pãozinho saindo aqui, ó. Por que que eu foquei no pão? Porque o pão, ele vale 12 moedas de ouro, o pão. E ele nem é tão caro, tá? É só cereal, né? Que é pra produzir farinha e madeira, tá? Então é dá muita moeda amarela o pão. Vale muito a pena. Já já vou ter. Eu não vou estar conseguindo controlar mais a quantidade de moeda amarela que eu tô ganhando. Bom, vamos lá. Beleza. Coloquei aqui para produzir mais papel, então agora o papel tá entrando sem parar. Porque cada pesquisa da maquinaria, e são 100 pesquisas, leva 8 papéis, tá? Então é caro, tá? Agora vamos lá, vamos para a forja. Eu preciso começar a fazer placa de ferro. Eu tinha olhado aqui um local aqui, ó. Aqui, ó. Eu tenho o depósito de ferro aqui e tenho carvão aqui. Tá, você não é obrigado a usar o carvão, tá? Você pode usar madeira também para produzir as placas de ferro. Só que a madeira ela tem um poder de queima menor, né? Então tenha isso em mente. Como aqui, ó, tá vendo aqui, ó? Aqui tem ferro também. Eu poderia produzir aqui minhas placas de ferro. Mas não é bom você ficar aglomerando tudo em cima do mesmo lugar. Deixa eu plantar mais trigo aqui. Quanto mais trigo eu plantar, melhor vai ser minha produção de pão. Plantar cereais. Tá, se eu colocar esse celeiro aqui, essa fazenda perto da água, tá? Aumenta a produção, tá? Porque aí vai ficar jogando água no na plantação. E eu descobri uma coisa, descobri não, acho que eu fiquei meio que chateado mesmo com o que eu vi, tá? Infelizmente, os canos de líquido, eles não transportam água, por exemplo, para dentro da fazenda, para dentro do pasto, tá? Eu fiquei meio triste com isso aí. Não fez muito sentido para mim, não. Tá? Infelizmente, não transporta. Ó, a produção aqui tá muito boa, mano. Gostei dessa produção de papel aqui. Isso vai manter minha. Pelo menos por enquanto, vai manter minha pesquisa ativa. Aqui tá tudo ok. Vamos lá. Então, eu vou usar esse lado aqui para fazer. Que eu vou fazer? Primeiramente a forja, né, para começar a produzir essas placas. Vamos colocar aqui no meio. Vou colocar aqui, ó. Entre os dois. Liberou o poste de iluminação, eu vou fabricar placas de ferro. OK. Já vou colocar um celeirinho aqui para começar a trazer o ferro para cá, e aqui eu vou trabalhar por enquanto com calhas, né? Eu não tenho a mina ainda. Então eu vou puxar ao contrário, ao contrário, ao contrário.
uma calha para cá e uma calha para cá. Vamos colocar dois cidadãos de bem aqui. Acabou o dinheiro? Vamos aqui. Assim que o trigo nascer a primeira vez lá, aquele trigo que eu coloquei, as coisas começam a entrar no, nos trilhos. Vocês dois vão pegar ferro e você vai pegar carvão. Eu acho que um só no carvão é o suficiente, viu? São duas moedas de ouro, dois ferros e dois e duas. Ah, não, é um para um. Eu vou ter que colocar mais um cara aqui. Pronto, pelo menos por enquanto. Até eu ter a mina, né? Até eu pesquisar a mina. Falando nisso, eu tenho que pesquisar a mineração. Acho que seria a próxima, né? Mineração, cadê? Mineração, eu preciso do linhas férreas. Preciso pesquisar linhas férreas na sequência, então, para liberar a mineração. Tem cinco pessoas aqui. Falta mais gente na cozinha. Aumentar o nível das casas. Acho que não dá, né? Acho que tá tudo já no. Ah, isso aqui dá, preciso de 100 moedas. Tá, vamos tirar a gente da onde não precisa. Por enquanto, como é que tá esse florestador? Tá com um. Esse aqui, vamos tirar quatro daqui para trazer para cá para cozinha. Beleza. Aí sobrou dois ainda. Mão de obra, mão de obra. Preciso de mão de obra. Para ter mão de obra, eu preciso aumentar minha produtividade. Agora começou a ficar melhor aqui, ó. Ó, já tô com mais 50% de produção. Ué, eles mudaram então a conta. Era para eu estar com 70 de produção. Acho que eles mudaram a conta, então. Depois eu vou ver direitinho, eu passo para vocês, tá? Tá ótimo. Tomate, ok. Com as placas de ferro começando a ser produzidas, é realmente, ó, tá vendo? O carvão dura mais tempo. Eu vou tirar um desses caras que tá aqui e vou mandar ele para cá. Mandar ele pra cá. Ô, meu filho, vem por aqui, ó. Aí. Já comecei a armazenar placas de ferro. E agora com as. Ó, o dinheiro já subindo. E agora com as placas de ferro em mãos, eu posso aumentar minha produção aqui de maçã. Como é que eu vou fazer isso? Eu vou usar o florestador aqui, ó. Plantar árvores, ó. Porque usa duas placas de ferro e dois fertilizantes. Então vou plantar mais umas macieiras aqui, ó. Mais 10. Acho que 10 é o suficiente. Agricultura, plantar maçã. 50, cada maçã. É caro. Mas vai valer a pena. Pronto. Faltou completar aqui a plantação de trigo, né? Mas pode ver que agora o trigo praticamente é incessante, ó. Inclusive a entrega do trigo já tá até travada. Produção de farinha tá ok. Acho que eu deveria colocar a prioridade na entrega da farinha, né? Como é que eu faço isso? Eu vou fazer aqui, ó. Vou copiar essa calha aqui. Vou tirar isso aqui. Isso aqui entra aqui. E depois vem pra cá. Quando eu encher. Pera aí que deu ruim aqui. Tem que fazer isso aqui. Aí, quando eu encher. Nice, ó. É, desbloqueou a loja de máquinas, desbloqueou o embalador. Agora eu posso fazer a esteira mais rápida. A broca de recolha foi liberada e a caravana foi liberada. Então o nosso próximo passo agora é pesquisar linhas férreas. Para depois pesquisar mineração. Tá, agora eu dei a prioridade do trigo para fabricação de farinha. Tá? E depois que entregar a farinha, pode ir embora para o mercado. Isso a gente aumenta cada vez mais nossa produtividade. Vamos lá, preciso plantar mais trigo, tá faltando ainda. Beleza. Como é que estão as placas? Já estou com 49 placas.
Acabou minha moeda vermelha porque eu tô. O que que eu tô usando da moeda vermelha? Eu tô usando alguma coisa da moeda vermelha. Eu não lembro o que que é. Eu não lembro o que que é que eu tô usando de moeda vermelha. Ok. Ok. Moeda amarela. Pera aí. O que que eu tô usando de moeda vermelha? Não. Eu tô usando moeda vermelha, só não tô lembrando o que que é que tá gastando. Tá, o que que eu vou fazer então para aumentar essa produtividade aí? Eu vou colocar mais gente aqui para pegar mais rápido a madeira. Tá? Lembra que eu falei no episódio passado que não tava puxando? Tá puxando sim, tá? É que tinha que usar o agarrador e eu ainda não tinha ele. Então o que eu vou fazer aqui? Vou tirar esses dois aqui. Vou fazer dois de altura. Para fazer essa entrega mais rápido ainda. E vou colocar aqui agora uma rampa. Assim, ó. E agora eu vou meter a calha aqui. Ó, a velocidade de entrega. Vou fazer um comparativo só para vocês terem uma ideia. Eu vou remover esse recurso aqui. Acho que eu não tenho dinheiro para remover. Aí tem. Vou remover esse recurso aqui só para vocês terem uma ideia da velocidade de entrega. Opa! Olha a diferença. Entendeu por que é bom fazer uma rampinha na calha? Por causa disso, ó. Olha a diferença da velocidade. Tira tudo aqui. Tira aqui. Beleza. Parou a entrega de pão. Todo mundo já tá com pãozinho na mesa? Esse cara aqui, ele já não tem mais necessidade. Posso trocar por uma entrega aqui. Eu sou obrigado a colocar um agarrador. Ou virar para frente, né? Aí, pronto. Vou colocar mais um cara para trampar aqui, para aumentar essa produtividade aqui de madeira. E aí isso vai me dar bastante moeda vermelha. Eu posso também fazer pedra, né? Entregar pedra aqui. Eu tenho muita pedra aqui. E eu já não tenho mais como estocar pedra, então o que que eu vou fazer? Eu vou entregar pedra aqui. Pelo menos por enquanto, para aumentar essa produção aí. Não, esses caras aqui fica tudo parado. Eu vou entregar pela lateral. Eu não sei. Pera aí. Eu vou fazer como a ponte já tá aqui, já tá atravessando, o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui a ponte, ela tem 2 de altura. Então agora eu vou fazer 4 de altura. Será que é o suficiente? Deixa eu ver aqui. Foi o suficiente. Espera aí, muda a altura aí, mano. O negócio tá me trollando. Acho que eu já sei por quê. Porque não tem meio aqui, ó. Deixa eu remover um, colocar aqui um arco. Entendi. Tem que ter um arco aqui também, ó. Aí fica muito alto. Então tem que tirar mais um. Um arco aqui. 3 de altura, com um arco de cada lado. Aí eu acho que agora dá para fazer a ponte direto. Aí. Isso aqui é provisório, tá? Só para eu fazer entregas de. Opa, aí você vai me atrapalhar, né? Deixa eu colocar aqui mais. Um, dois. E o arco. Tá vendo por que que tem que ficar produzindo sempre? Madeira, sempre ficar produzindo. Pera aí, deixa eu colocar aqui primeiro. Sempre ficar produzindo os meios de transporte é por causa disso. Isso aqui vem pra cá. Isso aqui vem pra cá. E aqui eu começo a tirar
Pedra. Nice. E agora eu vou começar a produzir mais moeda vermelha. É, eu posso vender também a produção de moeda vermelha, além da tábua e da pedra. Eu posso vender prego, eu posso vender pano também, é muito bom o pano. As camisas dão 8 moeda vermelha. Só que para fazer camisa, aqui, né, aqui onde eu tô aqui, eu não tenho um local muito bom para fazer isso. Ó, minha moeda amarela agora. Deixa eu até aumentar minha produção aqui de trigo para já finalizar logo. Cadê agricultura? Plantar cereais. Podia ter aumentado a área, né? Pronto, acho que agora tá 100% aqui a minha plantação de trigo. 8 trabalhadores, ok. Deixa eu ver se dá para dar uns upgrade aqui nas casas. Beleza, todas as casas nível 4, é isso? Acho que é o F que mostra. É o F. O F mostra felicidade. Beleza. Começar a produzir talvez camisas, né? Para aumentar essa produtividade aqui. Só que aqui nós temos um problema, né? Essa área de tomate aqui, ela tá me atrapalhando. Tem muito tomate aqui à toa, né? Eu só preciso dessa areazinha aqui de tomate aqui. Eu não preciso de tudo isso. Então eu vou remover esses tomates aqui, ó. Tá? Eu poderia remover esses tomates manualmente para eu não perder, né, a colheita deles. Mas eu vou perder tempo fazendo isso. Então, vamos remover esses tomates assim, ó. Eles estão me atrapalhando aqui. Isso aqui é uma ótima área para fazer uma fazenda, planejada, né? Deixa eu remover agora. É aqui, ó, nessa área aqui. Assim. Então essa fazenda aqui, ela já está responsável por pegar tomate. Quais outros materiais que. Não, peraí, é aqui no mercado. Que pode ser feita a entrega ali além do tomate. Eu posso entregar cenoura, batata. Maçã não. Cenoura e batata, né? Que seriam mais legumes, né? Mas eu acho que entra na esfera dos legumes. Ó, tá vendo aqui, ó? Os três, eles entram no mesmo consumo. Então não faz diferença entregar cenoura, entregar batata ou entregar tomate. Os três estão na mesma lista aqui, ó. Então não faz diferença. A minha entrega de fruta tem que melhorar um pouco ainda, tá? Carnes, frango, peixe. O peixe eu já poderia estar fazendo entregas também, hein? Já poderia estar fazendo entrega de peixe também. Acho que eu tenho peixe aqui em algum lugar. Tem peixe aqui, ó, bastante peixe. Deixa eu ver. O peixe entrega ali no mercado. Eu tenho mais peixe aqui, mas eu acho que eu vou recolher esse peixe aqui, ó. Esse peixe aqui tá legal para recolher. Vou fazer aqui um celeiro aqui. Eles removeram a caixa do jogo, né? Eu tava reparando, não tem mais a caixa. Vou colocar aqui um pessoal para pescar enquanto eu não tenho o barco. E pra fazer barco, se eu não me engano, eu preciso de prego. Peixe aqui e joga aqui. O que que eu preciso para fazer a caravana? Ó, já tenho já o máximo que dá para ter de placa de ferro. Então vamos dar um upgrade aqui para aumentar, para dobrar o tamanho desse celeiro aqui. E agora, enquanto eles vão fabricando aqui, a pesquisa está sendo feita lá. Tá em quanto? Tá na metade já quase. Vamos fazer nossa primeira fazenda planejada. Ela precisa de um espaço grande, porque provavelmente aqui eu vou plantar algodão, mas eu não sei se eu vou plantar tudo de algodão. Eu preciso ver exatamente quanto eu vou precisar. Tá? A fazenda ela pegaria esta área aqui inteira. Então, se ela vai pegar essa área inteira, eu preciso de água nela. Deixa eu só marcar ela aqui. Ela vai ficar aqui. Então, eu preciso de água. Talvez eu faça duas, né? Uma ao lado da outra não seria uma má ideia, não. Então vamos lá, vamos gerar água para ela. Como aqui é a parte rasa, né? Se eu fizer um furo aqui, eu consigo encontrar água.
Tem que ser aqui, ó. Então tem que. Peraí, deixa eu marcar isso aqui. Remove isso aqui. Poderia ter movimentado ele um pro lado, né? Fui burro. Se eu não me engano, acho que é aqui, ó. Ah, falta moeda vermelha. Preciso de 5. É 5? 5 moeda vermelha, eu tenho. Gente, caramba, eu não consigo saber onde é que eu tô gastando minhas moedas vermelhas. Eu juro que eu não faço ideia de onde que é. Aqui é amarela. Caramba, eu não consigo lembrar o que que é que tá gastando. Deve ser por aqui, ó. Não. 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 Eu não faço ideia do que é. Ah, tá, pesquisa. É a pesquisa, mano. Nossa, que vacilo. Tá, deixa eu dar uma parada na pesquisa. Só um minutinho, só para eu poder fazer isso aqui. Porque isso aqui é exatamente para aumentar meu alcance de moedas. Pronto. Aí eu consigo fazer isso e eu consigo diminuir isso aqui ainda. Se eu aumentar aqui. E aumentar aqui. Eu acho que eu posso aumentar aqui ainda. É o tamanho mínimo possível. É isso aqui, ó. Esse é o tamanho mínimo possível para você ter uma reservinha de água. Mas tem que, para fazer isso aqui, você tem que estar na altura do chão, tá? Você tem que estar na altura do nível aqui da água aqui. Se você tentar fazer isso numa montanha, você não vai conseguir, tá? Porque você não vai encontrar água quando você furar. Vamos voltar a pesquisa aqui. Linhas férreas. Por isso que minha moeda vermelha sumiu. Bom, vamos lá. Isso agora é uma parte que pode ser meio complicada. Então, vamos lá. Ó, aqui eu consigo pegar água. Tá vendo que ele fica azulzinho? E aqui mais um. O que falta de recurso? Acabou minha pedra bruta estocada. Deixa um, pelo menos. Quantos peixes eu tenho aqui? Já tá quase cheio. Deixa um cara desses aqui. Estocando pedra. Na verdade, dois, porque. O ideal aqui mesmo era eu fazer um caminhãozinho, né? Porque a entrega por aqui não é possível. A entrega por aqui não é possível porque isso aqui tá carregando pedra direto pra lá. Deixa eu ver. Trabalhador. Eu preciso da roda de ferro para fazer isso aqui. Para fazer isso, eu preciso da loja de máquina para fazer a caravana. Então, vai na carroça mesmo, né? Falta gente. Então, um de vocês vai morrer, mano. Pronto, um só carregando peixe, só para manter a entrega de peixe também, né? Trabalhador, mais uma carrocinha. Aqui, essa carroça vai pegar o peixe e vai entregar aqui. Peixe cru por enquanto. Eu poderia fazer uma cozinha aqui para fazer peixe assado também. Mas depois eu faço. Vamos voltar aqui pra. O que que falta? Falta pedra bruta. Falta só mais uma só. Aí. Boa. Com isso aqui eu consigo produzir muita coisa. Eu consigo produzir vários recursos diferentes aqui. Só que falta a mão de obra, né? A melhor maneira de eu aumentar minha mão de obra no momento seria eu. Parar a pesquisa para aumentar a minha quantidade de moeda. Não adianta muito eu pegar agora as linhas férreas que eu não vou conseguir usar. Então o ideal aqui é eu parar a pesquisa e deixar aumentar minhas moedas para eu aumentar de nível a minha base. Aí eu posso construir mais 4 casas, né? Ih, caramba, os dois se travaram aqui, ó.
Só tem um caminho. E essa casa aqui eu construí no lugar errado. Essa casa aqui eu construí lá no lugar errado. Precisa de mais um espaço para ponte aqui, ó. Ok, vamos lá. Remove isso aqui. Movimenta essa casa. Eu não posso movimentar aqui porque não tem terreno ali atrás. Eu tenho que construir o terreno aqui, ó. Deixa eu fazer aqui. Assim, agora eu posso movimentar ela. Pra cá. Puxar essa rua pra cá para ela receber os materiais. Ih, puxei a casa errada. Ok, não tem problema. Puxa a outra pra cá. Aí, agora eu posso dobrar essa ponte aqui. Deixa eu só ver quanto de altura ela tá. Tá com um de altura, né? Tem que ter um arco, tá, em cima. Se não tiver um arco, você não consegue puxar a estrada. Então, só porque eu falei, eu não tô conseguindo. Tem que puxar daqui de cima. Aí. Aqui. E aqui. Pronto. Aí, pô. Fazer esse negócio funcionar. Como é que tá esse armazém aqui? Ixi, tem muito peixe para pegar aqui, ó. Aí, agora sim. Tem que movimentar essas casas. Aí, agora sim, pô. Agora melhorou. Isso aqui vai sair depois, tá? Essa passadeira aqui, ela vai sair. Provavelmente eu vou gastar toda essa pedra aqui, ó, para liberar espaço aqui nessa área aqui. Muito bom. Bom, fazer o seguinte então. Eu preciso esperar angariar recursos para fazer o upgrade da base, para ter mais mão de obra, e aí eu consigo mexer melhor com essas fazendas aqui. Então no próximo episódio a gente faz um setup aqui bem da hora aqui de fazenda aqui, para produzir algodão, produzir trigo, provavelmente começar a produzir carne, frango, ovo, tá? A gente já usa o pasto aqui, beleza? A gente já faz um setup bem da hora aqui nesse pedaço aqui, beleza? Então a gente se vê no próximo episódio. Valeu e falou! É isso aí, pessoal. Se você curtiu, não esquece de deixar aquele like. Se ainda não é inscrito, inscreva-se no canal, dá aquela balançada no sino para ativar as notificações e compartilhe nas suas redes sociais. Aquele abraço e até o próximo vídeo.